momento você acha que o Atlético perdeu a partida hoje aqui? Perdeu, e não controlar o jogo no momento que devia. Demos a transição para o adversário queria isso, o jogo do adversário é em transição. É saída rápida para o ataque, não entendemos isso, demos os três gols foram dessa maneira. É bola conosco no último terço, com condições claras de poder fazer alguma coisa melhor. Tomamos a decisão errada e sofremos um gol. Um jogador que é desequilibrante tem sido. O futebol precisa de jogadores desequilibrantes assim. Parabéns ao Marinho, ao David, que me parece um belo jogador também. Pelo lado esquerdo, que entrou novo, mas com qualidade. Parabéns a ele. Ô Paulo, as suas alterações, o Sid Clay entrou no segundo tempo, o Marinho trocou de lado e incomodou bastante, até foi dito por você aqui. E a entrada do Otávio também, queria que você falasse a respeito dessas duas. O Otávio não entrou, ele saiu. Perdão, a entrada do David no lugar do Otávio. Porque ficou sem perna, terceiro no gol, ele tentou uma jogada e a volta dele já não existia. O Sid Clay, o Nicolas sentiu a posterior, não tinha nada que fazer. Foi exatamente isso, nada a fazer. Do Lucas também, Fernandes, sentiu um pouco, teve que sair. As substituições eu fiz por necessidade, não foram aquelas que eu iria fazer em termos táticos, com o jogo a nosso favor. Paulo, durante a semana você dizia que essa sequência negativa não poderia virar um trauma. Com 9 derrotas consecutivas, já começa a virar um trauma ou não? Meu amigo, nós temos 9 derrotas consecutivas, temos 14 ganhos, vamos ver o final do campeonato. Infelizmente, na nossa vida, a gente só vê o lado negativo. Eu costumo substituir as coisas ruins pelas coisas boas, porque a mente é fundamental você pensar positivo. Isso é um dado, é um fato, não tem nada a fazer com isso aí, cara. Agora, perdemos vários jogos dessa maneira, com jogos na nossa mão, não soubemos fazer. Demonstra que a equipe não está pronta para isso, está fazendo o campeonato que é possível, tá certo? Não temos, nesse momento, mostrado fora de portas que a gente tem condições de atingir o objetivo que nos propõe. Dentro de porta, temos de sobra. Então, precisamos, na continuidade, entender, e já estou falando isso, nesse final de temporada, nada a fazer, a não ser ir jogar. Como fizemos, sofremos o primeiro gol e continuamos vendo o jogo, conseguimos o segundo gol, não poderíamos deixar de ter o controle do jogo, deixamos e não fomos capazes de ter o controle, por isso demos as transições para ele, eles jogaram numa bafa como deveriam ter jogado. Paulo, após a derrota aqui em Salvador, um próximo confronto é praticamente direto, né? Quando o Fluminense, um time que também está brigando por uma vaga no G6. O que é que você analisa desse próximo jogo, já que cada vez que passa o campeonato fica mais difícil, né? Está chegando na reta final. Difícil em todos os... Não sei como vai ficar lá no jogo do Palmeiras, quanto foi. Não sei se ainda vai ser o jogo. Se o Palmeiras ganhar em cima... As coisas estão muito mais definidas, né? Em relação a Libertadores, né? As vagas que se tem, que caíram no colo de todos nós aí. E lá embaixo, a luta vai ser até o final, não tenho dúvida. Aliás, já falei isso há algum tempo atrás, porque a análise que você tem que fazer dos jogos, das equipes, é de que realmente em nenhuma dessas frentes aí, situando se o Palmeiras ganha hoje, é uma equipe apareceu bem melhor do que as outras. Há essa oscilação muito grande, por isso o campeonato está dessa maneira. É o que eu falei, não está nivelado do meio para cima, está nivelado do meio para baixo. Essa é a realidade, sem tirar o mérito de ninguém, pelo contrário. Mas nós temos que entender e fazer uma análise do futebol brasileiro que em relação aos jogos que a gente vê, que é isso que acontece. Na minha ótica, né? Ô, Paulo, crítica. Ao contrário das outras derrotas, né? E o Atlético não marcava gols há 8 jogos fora de casa, hoje teve próximo, né? Da vitória, virou o primeiro tempo vencendo. Foi uma derrota mais frustrante hoje aqui em Salvador? E qual que foi o papo aí no vestiário depois do jogo? Você lá no CT já me ouviu falar que frustração é uma palavra que eu não uso, porque você precisa passar uma vida inteira e chegar ao final da tua vida e falar, estou frustrado porque não consegui. Enquanto você está vivendo, você tem sempre coisas a fazer e coisas a conseguir. Então eu não uso essa palavra, eu uso triste, decepcionado em relação àquilo que nós poderíamos ter feito aqui. Se tivéssemos uma equipe madura e mais forte e ofensivamente, certamente sairíamos daqui com uma vitória até tranquila, né? Porque o adversário ofereceu muito campo para nós, como aconteceram nos 2 gols nossos no primeiro tempo. No segundo tempo, não. Parabéns ao Vitória, lutou, trabalhou. Não só, eu não analiso o futebol apenas por aquilo que passa dentro de campo. Eu estou aqui no estádio de Vitória, vendo
toda essa estrutura que o Vitória está montando. O futebol brasileiro precisa disso, né? Desculpa eu entrar nisso, mas eu tenho que falar, cara, nós temos que parabenizar, então, um clube que não tem que ficar na primeira mesmo, porque oferece condições aos seus profissionais, parabéns. É, por aquilo que tem demonstrado aqui, a cada ano que eu posso vir aqui com prazer, vejo as coisas melhores e acho isso fundamental para o futebol brasileiro como um todo. E não se analisa apenas aquilo que é o futebol dentro de campo, né? Isso é para aqueles que torcem, para aqueles que analisam. Nós, profissionais, temos que entender e valorizar essas coisas e parabenizar. Então, parabéns dentro e fora de campo hoje ao Vitória.